80% dos profissionais no mundo estão infelizes. Onde o principal motivo é a relação tóxica entre cliente e atendente, colaborador com colaborador, líder e liderado. Será que é possível ter uma relação mais saudável? Eu acredito que sim. Essa é a causa do movimento Bora Encantar. Acabar com essa infelicidade no trabalho. Essa relação saudável é baseada em entregar um atendimento encantador. O que diferencia o bom atendimento do atendimento encantador? Primeiro, é que o bom atendimento é sua obrigação, portanto, não é diferenciação. O bom atendimento é ser respeitoso, atencioso e acolhedor. É solucionar o problema, atender o pedido do seu cliente e ponto final. Agora, o atendimento encantador gera valor. Onde eu olho para o meu cliente, não como um CPF ou um CNPJ, eu olho como um ser humano. Onde eu observo o meu companheiro de trabalho e sei que ele é uma peça importante para que a gente juntos possa entregar a melhor experiência. E sei que uma equipe feliz é uma equipe que produz muito mais. E o atendimento é o ato de você servir. E quando você serve alguém de coração, genuinamente, isso volta para você. Também é servir o seu colega de trabalho, é servir o outro departamento, é servir o seu líder. E você, líder, servir o seu liderado. E toda vez que a gente tem um clima, então, baseado no ato de servir, nós temos um atendimento mais encantador. Entrega algo que a pessoa não espera. Desperta um uau, supera expectativas. Com uma relação baseada na geração de valor, ou seja, uma relação encantadora, nós conseguimos acabar com essa infelicidade no trabalho daquela empresa. E cada empresa, colocando o encantamento como cultura, nós estamos propagando uma relação mais saudável e um clima de trabalho muito mais feliz. Venha participar do movimento Bora Encantar.